Un saludo para todos los benfiquistas y desgraciadamente recordar a nuestro amigo Fer, a nuestro compañero Fer. 20 anos do momento mais triste das nossas carreiras, né? Perder um companheiro como era a Mick. Adam é uma grande pessoa, um grande ser humano e um grande jogador. Fim destes 20 anos, nunca vamos esquecer a sua simplicidade, a sua humildade e, sobretudo, o seu sorriso. Era uma pessoa tão fácil de gostar, sempre perto de uma piada, mas também com um lado mais sério. Lembrar-me do Mick é lembrar-me de uma pessoa muito especial. Um jogador fantástico, mas uma pessoa muito simples e muito alegre. Essencialmente o seu sorriso, a sua vontade de viver, a sua alegria era contagiante. Era um excelente profissional e, acima de tudo, um grande amigo. E acho que todos nós, aquela última imagem que nós guardámos dele dentro do campo, aquele sorriso, reflete aquilo que ele era, tanto na vida profissional como na vida pessoal. E quem gostava do Miklos jamais esquecerá esse dia e jamais esquecerá o Miklos. As saudades são imensas, parece que foi ontem. Ela sempre viverá em meu coração. Miklos Fer será sempre recordado por todos nós e por todos os benfiquistas. Espero que ele esteja bem lá em cima, que um dia vamos ficar juntos e falarmos um pouco de tudo. O teu último sorriso é eterno, aqui dentro. Saudade eterna, Miklos.